voz agonizante, ouvi gritos alucinantes, lamentos de dor. Oh, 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 oh. Adeus, Maomá. Oh, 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 oh. Adeus, meu bendo, eu já vou. Ao longe, mina jamais ouvia. Quando o rei mais confiante jurou a sua gente que um dia os libertaria. Chegando ao Rio de Janeiro, no mercado de escravos, um rico fidalgo os comprou para a Vila Rica, os levou. Chegando ao Rio de Janeiro, as noites quando das minas regressavam, iam à igreja e suas cabeças banhavam. Era o ouro depositado na pia e guardado em outro lugar com garantia, até completar a importância para comprar suas alforrias. Escolheu o nome de Francisco, ao catolicismo se converteu. No ponto mais alto da cidade, Chico Rei, com seu espírito de luz, mandou construir uma igreja e a denominou Santa Efigênia do Alto da Cruz. No litoral africano, uma régia tribo cordeira, cujo rei era símbolo de uma terra laboriosa e hospitaleira. Um dia, essa tranquilidade sucumbiu quando os portugueses invadiram. Na viagem agonizante, ouvi gritos alucinantes.